O Ministério da Saúde recebe da Organização Mundial da Saúde 77 bombas X-Pert, equipamentos para apoiar Cabo Verde no processo de certificação da eliminação do paludismo e reforçar o controle das doenças transmitidas por vetores. As bombas, segundo a Ministra da Saúde, serão distribuídas em todo o país. As bombas X-Pert são equipamentos utilizados na pulverização intradomiciliar que cumprem todos os requisitos exigidos pela Organização Mundial da Saúde no processo de certificação da eliminação do paludismo. Processo que Cabo Verde almeja concluir ainda este ano, após 5 anos e 7 meses sem registrar nenhum caso de transmissão local da doença. As 77 bombas que já se encontram em Cabo Verde serão distribuídas por todo o país e a previsão é que, em menos de uma semana, os equipamentos estarão operacionais. As 77 bombas que recebemos hoje são instrumentos de grande valia para prevenção e combate de mosquitos transmissores desta nefasta doença. Estes equipamentos permitem-nos cumprir com os requisitos recomendados pelo OMS para o reforço das campanhas de pulverização intradomiciliar no âmbito, repetimos, do ambicioso, almejado e merecido processo de certificação. Mas estas bombas são um testemunho da confiança que a comunidade internacional deposita no nosso país e nas medidas que implementamos para eliminar esta doença. As bombas X-Pert são conhecidas como um dos métodos mais eficazes no controle dos mosquitos vetores do paludismo e é uma estratégia integrada adotada por Cabo Verde no controle das doenças de transmissão vetorial. A jornada rumo à eliminação do paludismo exige um compromisso contínuo, sustentado e coordenado. Há que continuar a investir no fortalecimento do nosso sistema de saúde, em pesquisas, na capacitação dos nossos profissionais e no aumento da consciencialização das nossas comunidades sobre a prevenção e o tratamento do paludismo e não só. No total, são 100 bombas oferecidas pela OMS. As 77 que já se encontram em Cabo Verde estão avaliadas em aproximadamente 55 mil euros. A cooperação com a OMS neste processo de certificação da eliminação do paludismo abrange outras áreas, nomeadamente a capacitação dos técnicos do Ministério da Saúde. O Sistema das Nações Unidas, através da Organização Mundial da Saúde, tem vindo a acompanhar o país neste percurso com o fortalecimento das capacidades do Programa Nacional de Controlo do Paludismo, nomeadamente no que diz respeito ao reforço da luta antivectorial, à implementação dos procedimentos padronizados, expertise técnica com consultores nacionais e internacionais. As bombas X-Pert chegam a Cabo Verde numa altura em que o país reforça as ações de sensibilização e de controlo devido ao aproximar da época das chuvas.